A combinação de tons amadeirados e marmorizados pode deixar o seu banheiro com um ar mais natural e convidativo. Continue assistindo esse vídeo que vamos apresentar um lindo projeto de banheiro que decoramos com produtos que você encontra aqui no Home Center Castelo Forte. Para revestir a área seca deste banheiro, optamos pelo luxuoso porcelanato polido Olympic White, que trouxe ao espaço uma beleza singular, proporcionando um resultado impecável de alto padrão, típico dos porcelanatos marmorizados. Já para a área de banho, optamos em toda a elegância do porcelanato Liverpool, da marca Bianco Grace. A peça traz ao ambiente um tom mais natural e rústico, característica dos pisos amadeirados. Além de toda a praticidade e qualidade, a ducha Aqua Duo Ultra da Lorenzetti foi escolhida para este projeto, por garantir um design sofisticado que agrega valor à área de banho. Para o lavatório, a união da lindíssima cuba de sobrepor ébano e a torneira tube trazem ao espaço uma interpretação máxima do design associado à funcionalidade. E aí, gostou das dicas de hoje? Então deixe seu like, compartilhe este conteúdo e se inscreva em nosso canal. Um beijo e até a próxima!